Bruxismo. Você já ouviu falar sobre o bruxismo? Então, o bruxismo, eu vou falar sobre ele em alguns vídeos aqui, porque resolvi fazer isso porque tem chegado muitos pacientes me procurando sobre esse transtorno. E o bruxismo ele tem uma origem grega, esse termo tem origem grega. Ele significa apertamento, atrição ou fricção dos dentes. A Organização Mundial de Saúde fez uma pesquisa que mostra que 30% da população mundial são acometidos por esse transtorno. No Brasil ainda é um pouco maior. Pós-pandemia, isso teve um grande aumento. Aqui no Brasil, em torno de 40% da população que é acometida pelo bruxismo. Então, eu vou fazer uma série de vídeos aqui para que vocês possam acompanhar e saber mais sobre este assunto, que é muito importante e que vocês têm que tomarem consciência sobre. Então acompanhe aqui no meu canal, daqui da clínica, e para verem os novos vídeos tendo essas informações sobre o bruxismo.